aí galerinha, estou aqui com o som da Sony, gente, apareceu aqui na minha bancada. Foi descartado ele, estava encostado aí numa parede de uma casa. Fizeram aqui uma doação aqui pra mim aqui. Vou ver se dá para resgatar ele. Tirei os parafusos aqui, mas não cheguei a abrir ainda não, só tirei os parafusos. E já, olhando em volta, eu vi aqui, ó, tem aqui STK 423-87, galerinha. Eu não sei se o defeito é só o STK desse aparelho, eu não sei identificar, gente. Vamos ver aqui, ó. Modelo HCD X8, gente. É o modelo desse aparelho. Aqui, ó. Atenção. HCD X8, modelo desse aparelho da Sony. Sistema compacto de som. Aí. Então, vamos ver aqui, gente. Ele dá pra ver pegar CD, pendrive, fone. Se você pega o Bluetooth, não tá indicando aqui não. Se pega, não tá indicando. Mas já dá pra ver que aqui, ó, essa placa aqui tá solta. Então vou abrir aqui, gente. Vamos ver junto aqui se dá pra... Já tirei os parafusos, ó, daqui da lateral. Vamos aqui abrir ele. Vamos ver se dá pra aproveitar esse som. Tem bastante sujeira. Parafuso aqui ainda. Muito cuidado, gente, para ver esses aparelhos aqui, porque eles têm um parafuso aqui, ó. Muitos coleguinhas acham que é só tirar a lateral e puxou, não pode, porque aqui na frente ele é 3, ó. Parafusinho. Agora eu vou pedir essa plama, mas não vou conferir. Aqui os coleguinhas e na entrada aqui eu já tô vendo que não tô vendo nada fora do lugar. Ou anormal. O STK, eu já tô vendo ele aqui. Vou aqui, galerinha. Vou ver se tá duplicado. Não tem, né? Em volta dele, sendo geralmente no STK vai dar algum problema, galerinha. Os capacitores também vão. Os capacitores em volta eu tô vendo tão bom. Então vamos ver aqui. Depois eu vou olhar se tem algum impulso que pode ter entrado, não sei. Dá pra ver que já teve um coleguinha, galerinha, que já fez uma ressolda aqui. Fizeram uma ressolda. O que aconteceu aqui? Esse botão de baixo, olha. Caralho, soltou. E pegou alguma pancada, gente, aqui na frente. Eu vou ver se atingiu a placa. Alguma coisa aqui que tá bem solto. Tem muita sujeira. Mas já dá pra gente ligar, gente. Aqui na fase, vamos ver aqui. Eu já olhei aqui, não tô vendo nada de fizeram. Vamos ver aqui se realmente tem pé. Essa ideia, vamos botar aqui. Eu não sei o que vai acontecer, galera. Eu não liguei ainda, vai ser a primeira. Vocês vão ver aqui em primeira mão, porque eu também não sei. Vamos ver aqui. Tá na fase. Acionou, gente, ó, ligou. Demo USB. Tá acusando que é o STK. Então no caso não é pra sair áudio, galerinha. Vou caçar um fone, um alto-falante aqui, uma coisa. Desligou. Ligou de novo. Tá em curto. Tá desligando, galera. Ele tá acionando sim, mas ele tá desligando. Tá entrando em proteção.
fazer aqui. Então eu vou fazer o seguinte, como eu posso ver que tem muita sujeira, galerinha, eu vou fazer uma limpeza primeiro nele e vou continuar a filmagem. Vou apertar um pauzinho.